um livro para emprestar. Eu acho que todos os bons livros, então, sem dúvida o anterior, mas vou então falar de outro autor brasileiro que eu também admiro, que é a Patrícia Mello. Uhum. Gigante. Que é maravilhosa. Uhum. E um livro que eu adoro dela, eu adoro quase todos os livros dela, mas eu acho que um dos que eu mais gosto é O Ladrão de Cadáveres. Então, recomendo O Ladrão de Cadáveres, um livro para emprestar, é uma boa história policial, mostra um Brasil que a gente desconhece. É, sem dúvida, é uma autora que merece muito ser lida.